Os deputados, regra geral, não gostam que lhes aponte os equívocos, né? Principalmente jornalistas, né? Eles criam inimizade. Eu, por exemplo, apesar de não ter problema nenhum pessoal com deputados, tem muito deputado aí que vira cara quando me vê, porque eu aponto apenas o que considero o meu ponto de vista sobre determinados assuntos. Em tese, não deveria preocupar os deputados críticas, evidentemente, porque quem se elege para um cargo público está sujeito, evidentemente, ao escrutínio público. O cargo de deputado não é um cargo privado, não é um cargo particular. É um cargo em que o ocupante do cargo deve explicações à população. Agora, dentre essas explicações, só para você ter uma ideia, que motivos teria deputados para propor uma emenda à Constituição do Estado para alterar a eleição na mesa diretora da Assembleia Legislativa a um mês da eleição da mesa diretora? Ou seja, que motivos teria um deputado advogado de propor uma PEC nesse sentido? E mais, depois de conversas reveladas pela imprensa, sabe-se que essa PEC, a finalidade dela seria garantir desde já o mandato de presidente da Assembleia para o filho do governador Wanderlei Barbosa daqui a 2 anos, que possibilitasse ele ocupar o cargo de governador numa eventual renúncia do governador para disputar outros cargos. Evidentemente que essa tese teria como certeza de que o vice-governador Laurens Moreira não assumiria o cargo de governador. Ele foi eleito justamente para assumir o cargo de governador na vacância do cargo de governador. Ou seja, teríamos aí duas renúncias, nada diferente daquela proporcionada por Siqueira Campos para eleger o filho governador, que terminou virando um malogro. Então, são esse tipo de coisa que os deputados fazem e que não querem que a população enxergue, ou seja, eles tratam a população como um bando de idiotas, não é verdade? Ou seja, além do mais, essa proposta PEC de alterar o mandato, alterar a forma de eleição da mesa diretora, é um assinte à Constituição. A Constituição da República determina que os mandatos de presidente dos legislativos tem que ser renovado a cada 2 anos para fazer um rodízio de fiscal do Executivo, que tem 4 anos de mandato, não é verdade? Mas eles, da maior cara dura, fazem esse tipo de proposta aí. Agora, outra coisa que eles não gostam que falem: qual o motivo de mandar-se uma PEC para a Assembleia Legislativa para mudar o regime de previdência dos servidores públicos no Estado, sem tempo para discussão nenhuma em final do ano, época de Natal, de festa final do ano, até o próprio Assembleia entra de recesso dia 15 de dezembro? Então, assim, é um absurdo. Ou seja, ficou-se o ano inteiro para propor essa mudança na previdência dos servidores do Estado, ou seja, que teria esse tempo de discutir projetos, encontrar a melhor proposta, né? Porque vai haver redução de salários, então teria que ter tempo para se discutir isso. No entanto, se manda isso a menos de 15 dias do final do ano. Não é brincadeira, né? Então, você apontar esses equívocos aí dos deputados e até do Palácio Araguaia, você termina sendo taxado de mal, ou seja, de não gostar, não torcer pela administração. Não, não é verdade. Ou seja, o cargo público deve explicações à população, especialmente aquela que está lá no fundão, lá, que não tem acesso a nada. E evidentemente que mudar a forma de eleição da mesa diretora da Assembleia um mês da votação é uma assinte, é vergonhoso. Assim como é inaceitável que se discuta em menos de 20 dias e se aprove um projeto de reforma da Previdência dos Servidores do Estado. A reforma da Presidência do Governo Federal ficou aí mais de 10 anos sendo discutida. E aqui no estado do Tocantins se propõe, como está encaminhado, uma discussão dessa aí é superficial, e que os deputados, se deixarem, eles aprovam da forma como foi encaminhada, porque lá não discute nada, não estuda-se nada, não exige-se nada, não exige-se aí
a plano financeiro, nada. O que o governo manda, os deputados aprovam, porque tem as suas devidas compensações. E eles não querem que se fale isso, eles querem que se fique calado e acham que essa proposta de emenda à Constituição para mudar a eleição na Assembleia Legislativa é o melhor dos mundos, é a coisa mais legítima, mais perfeita, mais saudável, mais séria, mais moral e mais ética, quando na verdade é a certificação da imoralidade, da falta de ética de um grupo de deputados hoje eleitos ali na Assembleia Legislativa e na Câmara dos Deputados. Um bom dia para você.